Galera, ó, Samsung com barulho de mecânica. Estoura o primeiro retentor lá dentro, cai água entre o retentor e o rolamento e o cubo tem um furo bem aqui, ó. Aí você tá vendo a marca d'água aqui daqui, ó. Detalhe importante para vocês aqui, esse extrator é o motor da máquina. Ele tem 10 anos de garantia pela Samsung. Mas com essa marca d'água aqui, vocês não vão conseguir garantia nisso nunca. Então quando desmontar, se tiver marca d'água, limpar bem, porque se vir a dar problema esse extrator aqui, a Samsung não vai cobrir isso aqui não, tá bom? Samsung começou a fazer barulho de mecânica, para, chama um técnico para arrumar, porque senão só vai estragando mais e o prejuízo é grande. Esse extrator aqui mesmo, eu vou limpar ele, mas se tiver resquício d'água, marca d'água, e um dia ele vir a dar problema, a Samsung não cobre, tá? Falou, fica a dica para vocês aí.